Nós nos reunimos outra vez com muita alegria para esse 25º domingo do tempo comum. E esses dois domingos têm uma ligação muito, muito forte, porque nesse domingo e no próximo, Jesus trata da relação nossa com os bens, com o dinheiro, né? Aqui é a história de um homem rico que tem um administrador, que é ladrão. E domingo que vem era de um homem também muito rico, que dava muita festa, banquete, e lá na porta da casa dele tinha um pobre, Lázaro, que queria comer as migalhas daquela mesa e não tinha nada. Então, hoje é a história do administrador. E é um pouco desconcertante, porque logo no começo diz assim que o patrão dele recebeu muita queixa dele. E aí ele chamou e falou assim: olha, você vai ter que prestar conta do que você está fazendo e eu não posso mais ficar com você. Claro, muito claro que o homem era desonesto, andava roubando do patrão. E ele disse que ia dispensar. O desconcerto é que depois Jesus elogia esse homem. Mas vamos para a história. Quando o patrão chama e diz que vai mandar embora, ele fica numa emergência danada, porque ele vivia muito bem, né? E aí ele fala assim: vixe, o que eu vou fazer? E diz: bom, ir lá lavrar a terra, pegar uma enxada, plantar, eu não tenho força. Para ir pedir esmola, eu tenho vergonha. E ele diz: bom, acho que eu já sei o que eu vou fazer. Chamou todo mundo que devia para o patrão, perguntou para o primeiro: quanto que você deve? Ele falou: não, eu devo 100 barris de azeite. Era uma dívida grande. Ele falou: então pega aí o teu recibo e 100, coloca 50. Chamou o outro: quanto que você deve? Ah, eu devo 100 medidas de farinha. Então pega ali o seu recibo e bota 80. E Jesus elogia, né? Não a falcatrua, mas a esperteza. E ele diz: olha, os filhos das trevas são muito mais atilados, muito mais espertos que os filhos da luz. E ele elogia esse administrador que bota a cabeça para funcionar, para achar uma saída. Mas com isso ele vai dizer assim: olha esse homem que ele fez. Ele pegou esse dinheiro sujo, injusto, para fazer amigos. Então vocês, com o dinheiro, façam a única coisa que presta, né, aos olhos de Deus. Com o dinheiro, vocês arrumem amigos para a morada celeste. E o que são esses amigos? São os pobres, são os únicos que podem, diante de Deus, pleitear por nós, né? E o que Jesus quer dizer: vocês não podem servir a Deus e ao mesmo tempo ao dinheiro. Porque quem serve a Deus vai servir aos pobres, aos necessitados. Quem serve ao dinheiro tem um coração duro, não tem compaixão. Quem serve ao dinheiro, né, despreza, só vive pensando que todo mundo é ladrão, que ele vai perder as coisas, na segurança. E esse dinheiro não traz felicidade alguma, traz preocupação. Então, quando Jesus diz isso, eu acho que a gente traz para o dia de hoje. Todo mundo empobreceu com essa pandemia, mas os pobres caíram na miséria, numa necessidade muito profunda. A gente assistiu muita solidariedade, né? Eu vejo comunidades, igrejas, que as pessoas vêm para uma celebração, traz alguma coisa. Eu diria assim: você traz um pacote de arroz? Se puder, traz dois pacotes de arroz. Você traz
um litro de azeite, de óleo, traz dois, porque a necessidade aumentou muito. E com isso nós plantamos aquilo que Deus quer, a partilha entre os irmãos que são filhos e filhas de Deus. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado.